Agora eu vou bater um papo com a nutricionista Inês Wolff, que é nutricionista do Hospital Evangélico de Londrina. E a gente vai falar de um assunto bastante interessante, que é, na verdade, direcionado para alimentos funcionais. Inês, tudo bem com você? Boa tarde. Boa tarde, Mafalda. Tudo bem? É um prazer estar aqui falando sobre alimentação. E, na verdade, o que é alimento funcional? Conta pra gente. Olha, alimentos funcionais é um termo que está sendo usado agora para alimentos ou produtos alimentícios que contém algum princípio biologicamente ativo e que, quando ele é inserido numa alimentação convencional, ele modula o metabolismo, trazendo benefícios à saúde de quem introduz esses alimentos na sua alimentação. Cita algum exemplo. Olha, nós temos muitos alimentos sendo falados agora na mídia. Por exemplo, nós ouvimos falar muito sobre a linhaça. A linhaça que se conhece mais aqui no Brasil, uma linhaça marrom, um grão pequenininho, ela contém uma substância chamada lignana, e a lignana, ela previne a arteriosclerose, previne câncer de pulmão, câncer de mama, já de uma forma comprovada isso. Nós temos ovos sendo modificados hoje industrialmente, onde eles são acrescidos de ácidos graxos ômega 3. O ômega 3 também previne doenças cardiovasculares. Esses ovos também são tratados de forma que eles têm 40% a menos de colesterol do que os ovos convencionais, então ajudando ainda na prevenção das doenças cardiovasculares. A gente ouve falar muito do chá, o chá preto e o chá verde, que são os dois que têm propriedades funcionais, são ricos em polifenóis, que são digestivos, melhoram a imunidade, a defesa do organismo. A aveia, muito estudada aqui no nosso país e muito recomendada também por cardiologistas, por endocrinologistas, por nutricionistas. O farelo da aveia, uma falda, contém uma substância chamada beta-glucana. E ela também faz reduzir a glicemia em diabéticos, também reduz a absorção de colesterol no intestino. Então, a maioria desses alimentos, existem muitos outros que a gente poderia até agendar para falar numa outra oportunidade. Existe então uma gama de alimentos que estão sendo estudados com o objetivo de prevenir a incidência das doenças crônico-degenerativas na população. Agora, Inês, a gente vê muito isso em forma de comprimido, de cápsula sendo vendido em farmácia. O efeito é o mesmo? Uma falda, olha, como alimentos funcionais é um tema relativamente novo, ainda não se sabe a dosagem terapêutica de cada uma dessas substâncias que eu te falei. Vamos falar da soja, que eu não mencionei, mas a soja também é rica em isoflavona. E a isoflavona, ela é muito usada para combater os sintomas da menopausa, osteoporose, aqueles calorões. E existem as cápsulas de isoflavona na farmácia. Só que o que faz o efeito terapêutico é aquele equilíbrio bioquímico que existe no alimento. Ou seja, a sinergia que existe da isoflavona com os outros componentes da soja é que traz o benefício nos sintomas da menopausa. Assim também, quando eu falei do chá verde, existem outras substâncias dentro do chá que, em sinergia com essas substâncias do chá, vão fazer o benefício contra as doenças crônico-degenerativas. Então, o princípio ativo sozinho na farmácia, ele não tem a mesma eficácia do que o alimento fazendo parte da dieta do indivíduo. Agora, esse assunto, alimento funcional, está se popularizando bastante. No momento se fala bastante na mídia, né? E eu creio assim que falar bastante é importante, porque são descobertas que estão sendo feitas, estão sendo estudadas a partir de observações. Por exemplo, a gente um ponto de partida foi que os povos que ficam ali em volta do mar Mediterrâneo, sul da França, Itália, Grécia, Espanha, eles têm baixa incidência de doenças cardiovasculares. A partir dessa observação, se começou a pesquisa para ver o que tinha ali na alimentação deles. Descobriram que na culinária deles, o forte era o azeite de oliva.
E foi estudado o azeite de oliva e ele tem propriedades funcionais. Os esquimós lá da Groenlândia, embora eles comam peixe com alto teor de gordura, a incidência de doenças coronárias, cardíacas, é baixa. A partir disso, foram estudar o costume lá dos esquimós e isso foi transposto para nossa alimentação. Os peixes de água fria, Groenlândia, gelo, são ricos em ácidos graxos ômega 3. Então, o ômega 3 passou a ser estudado. Uhum. E assim, eu creio que se essas informações são divulgadas por profissionais sérios que têm respaldo de pesquisas científicas, isso pode trazer muito benefício para a população. E para a indústria, em contrapartida, é um grande filão. Claro. Assim, sem querer fazer comercial de marca nenhuma, mas a gente tem margarinas hoje que são enriquecidas e que a gente sabe comprovadamente que se você comer daquela margarina uma colher de sobremesa por dia durante 3 semanas, você vai ter queda no seu nível de colesterol.